criançada! Olá, famílias! A aula de Educação Física dessa semana é em clima de festa junina. Estou eu aqui, professor Matheus, juntamente com o Manuel. Oi. E com o José Bento. Oi. E na aula de hoje nós vamos brincar de pula-fogueira. Mas não é pula-fogueira de verdade, não. E para brincadeira nós vamos precisar que cada criança que for participar faça um desenho de uma fogueira. Mostra o seu desenho, Manuel. Olha que bonito. E o seu, que o papai te ajudou, Zé? Isso aí. Além dos desenhos, nós vamos precisar de um par de chinelo. Pode ser de criança ou de adulto. E agora o professor Matheus vai ensinar as duas maneiras de brincar de pula-fogueira. E o primeiro desafio da brincadeira é pular a fogueira mesmo. Vamos lá, pula a fogueira. Agora pula a fogueira para trás. Agora pula aqui pro lado esquerdo. Aí, pula a fogueira pro lado direito. Aí, vai lá. Aí, pula a fogueira pro lado esquerdo. Aí, agora pula para frente. Opa, pula para trás. Aí, pula pro lado direito. Agora pula a fogueira pro lado esquerdo. Aí, pula para frente. Pula para trás. Pula a fogueira para frente. Aê! E aí você pode fazer a criança ir pulando de frente, de costas, de um lado e de outro. Vamos para o segundo desafio. E vamos para o segundo desafio do pula-fogueira. Nós vamos pegar o par de chinelo e colocar aqui, ó, no início e no final do desenho. E a criança vai ter que vir pular a fogueira sem relar no chinelo. Conforme ela vai pulando, nós vamos aumentando a distância. Então vamos lá. Vai, Zé, pula. Aê, volta pra fila. Aê, vai, Maneco. Aê, volta pra fila. Tá fácil? Tá. Posso aumentar? Pode. Olha lá, aumentei. Sempre aumenta para depois do desenho, para que a criança não pise no desenho e possa escorregar. Então aumentei. Vem correndo e pula. Aê, não relou. Vai lá, Maneco. Pulou a fogueira. Professor, pode aumentar? Pode. Pode mais para trás para pegar a distância, Maneco. Zé, vai mais para trás, Zé, para você pegar a distância. Aumentei, vai. Não rela no... Olha, volta lá. Boa, vai, Maneco. Uhul. Calma aí, vai para trás um pouquinho, Zé, para pegar a distância. Aumentei, hein? Quem será que vai conseguir agora? Vamos lá? Boa sorte! Olha! Vai lá pra fila! Vai, Maneco! Pulando a fogueira! Nossa Senhora! Posso aumentar? Pode. Posso aumentar? Pode. Então vai lá! Aumentei a fogueira! Sai correndo, Zé, e pula! Zé pisou! Vai lá na fila, tenta de novo, Zé! Vai correndo! Vai lá! Olha! Parabéns, Zé! Vai lá, Maneco! Não pode pisar, hein? Nossa, que salto! E eu vou aumentar um pouquinho mais. Tchan. Ai, será que o Zé vai conseguir agora? Vai, Zé! Pula! Nossa! Vai, Maneco! Pula! Aê! E eu vou aumentar pela última vez. Vocês estão preparados? Sim. Então vamos lá! Ai, ai, ai! Pega a distância, Zé! Pega a distância, senão você vai pisar! Atenção! 1, 2, 3 e pula! Olha! Parabéns! Agora o Maneco, vai! Mas eu pisei no chinelo. Pisou, não tem problema. Vai lá! Vai, Maneco! Aê! Agora vamos despedir, vem todo mundo aqui! E aí, criançada, gostaram da brincadeira? É claro, é festa junina. Uhul! Festa junina e você, Zé, gostou? Sim. É, gente, nós hoje pulamos a fogueira, mas na verdade a gente fez a brincadeira de saltar em distância. Então treinem em casa bastante, saltar em distância. E pisou no chinelo, vai de novo, até conseguir o máximo a distância que você consegue saltar. Beleza, gente? Vamos despedir de todo mundo? Sim. Tchau, gente!